Vamos ver o que que manda preparando aqui pra nós. Preparar carne de gado, bife, preparar carne de porco, cozida com mandioca, sal faturando. Panelão aí. Arroz. Fazer uma macarronada pra vocês, porque hoje não tem feijão cozido. Ué. Vamos ver o que tem aqui. Vixi. Vai mostrar minha geladeira? Vixi. É casa de mãe. Olha os netos. Ela guarda tudo, os carrinhos. A sandalinha, o bebê, nada, guarda tudo, né? Capricha aí, dona Tita. Precisando de gente pra cozinhar, né? Me filmar cozinhando. Fazer macarrão aqui, sentar nos seus macarrão. Esse tá picando. Macarrão só na foto. Especial. Fica na salsicha fazer o almoço. Vai dando pipoca os cachorros. Dá um aí, filho. Boa. Olha o cachorrinho como é que tá esperando. Hoje tá nublado. Chuva mais tarde. Já tá chovendo já. Beleza. Ei, Gão. Vai ajudar a sua avó a fazer o almoço? Eu não. Ué. É isso aí, valeu galera, até o próximo vídeo.